aqui nós temos uma partezinha do rio. É um riozinho só. Mas vocês vão ver a parte melhor no próximo vídeo, né? Tá aí, ó. Estão escutando, né? Tá, não é só isso aí não, tá, gente? Mas o que eu quero mostrar pra vocês é essa roda d'água antiga, ó. Relíquia, ó. Tá? Isso aqui é o que se movia os moinhos de tudo que é tipo. Olha o eixo ali, o tamanho do eixo. Tá? Tudo que é tipo que vocês imaginarem. Vamos ver se eu consigo subir aqui. Liguei a tração. Nega véia fazendo os bastidores. É. Bom. Passando pontilhão aqui. Então nós temos abundância de água no estado do Rio Grande do Sul, né? É. Mas também esse monte de chuva, né, gente? É muita água. Então começando então o nosso... Um dos primeiros vídeos da nova... Série, vamos dizer assim. Mostrando o Rancho Mar de Ferro, mostrando as naturezas do estado do Rio Grande do Sul. E principalmente... Da cidade Glorinha, Santo Antônio da Patrulha, Gravataí. Cidades aqui. Cidades no entorno, né? Que nós vamos começar a trazer um pouco mais da natureza para vocês. Tá bom? Um abraço então. E aguardem o próximo vídeo.